Olá, tudo bom com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal host 2 b No vídeo de hoje, eu vou estar ensinando para você como configurar um redirecionamento 301 na hospedagem do Big Rock. Mas antes, já deixe seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar apoiando nossos tutoriais. Então, para fazer uma configuração de redirecionamento 301 na hospedagem é bem simples: a primeira coisa que você precisa fazer é estar acessando o gerenciador de arquivos da hospedagem. Caso você não saiba como fazer isso, basta estar assistindo o tutorial aí na descrição. Então, já dentro do gerenciador de arquivos, nós vamos acessar a página, né, a pasta do domínio que nós desejamos configurar o redirecionamento. Caso você deseje configurar esse redirecionamento num domínio adicional ou um subdomínio, basta acessar a pasta com o nome desse domínio adicional ou subdomínio. Porém, aqui no meu caso eu quero fazer a configuração para o meu domínio principal. Então, para isso, eu vou ter que acessar a pasta com o nome de public html e para configurar esse redirecionamento nós vamos colar um código, inserir um código configurar no arquivo .htaccess. E para a gente poder editar esse arquivo nós vamos ter que vir aqui no lado direito superior no botão escrito configurações. E em seguida nós vamos vir na opção mostrar arquivos ocultos .files e vamos marcar para selecionar. E por fim basta clicar em save. Feito isso ele vai mostrar diversos arquivos com começo de ponto que estavam ocultos porém aqui no meu caso não apareceu o arquivo .htaccess. Caso do seu lado apareça, basta você editar esse arquivo, porém aqui no meu não tem criado esse arquivo ainda. Então o que eu vou fazer é simplesmente vir aqui no lado esquerdo superior, em mais arquivo, clicar nele, e agora eu vou inserir o nome de .htaccess, o nome do novo arquivo para a gente criar esse arquivo, em seguida clicar no botão Create New File. Prontinho. Feito isso, agora ele já gerou o arquivo com o nome de .htaccess e a gente vai editar esse arquivo. Para isso basta adicionar, clicar com o botão direito e clicar aqui no botão chamado Edit. Em seguida, vamos clicar em Edit novamente e agora ele abriu a página de edição do arquivo .htaccess. E agora a gente vai ter que colocar um código aqui dentro. E para facilitar, eu já deixei esse código numa postagem do blog do hostube.net. Então, basta acessar essa postagem pelo link que está aí na descrição. E após acessar essa postagem, basta você vir no código que está aqui no meio do post, dar um Ctrl C para copiar. vir no editor do ponto e dar um Ctrl V para colar. Após fazer isso, esse código já foi inserido corretamente. E na terceira linha ele vai ter a opção de domínio.com.br e é aqui que você vai colocar o domínio ou a URL de destino no caso eu quero que ao acessar o meu domínio que é o host ele caia no meu canal do YouTube Então o que eu vou fazer é simplesmente remover a URL e estar tá editando o link do site então é www.youtube.com.br c hostbe do seu lado você vai colocar o URL, então basta substituir onde está escrito novo traço domíniocombr pela URL, pelo domínio que você deseja redirecionar. Então após fazer isso, basta clicar no botão salvar alterações. E prontinho, feito isso agora o seu redirecionamento 301 já está configurado corretamente na sua hospedagem. Aqui no meu domínio eu abri ele antes de configurar o redirecionamento, então o hostube.space está abrindo o meu site corretamente. Porém, se eu recarregar a página agora, ele vai fazer o redirecionamento 301 para o meu canal do YouTube, conforme eu configurei no meu htaccess. Então é isso. Nesse vídeo você aprendeu como configurar um redirecionamento 301 na sua hospedagem. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal para não perder nenhuma atualização. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau!